8 anos de história, toda uma trajetória, vivendo uma vida com Deus. Tem luta e tem vitória, mas de glória em glória, prosseguimos na vida com Deus. Vida saudável é vida com Deus, prossegui confiando no que Ele prometeu. Vida saudável é vida com Deus, faremos história com as vitórias que Deus.